Olá, seja muito bem-vindo ao Kart News, o programa do kart. E hoje a gente vai ter uma disputa em família. Nós estamos aqui no kartódromo da Granja Viana, em São Paulo, para colocar três gerações de pilotos na pista. Um, dois, três, quatro, cinco, seis Giafones no mesmo grid. Sou Zeca Giafone, patriarca dessa turminha aqui de trás. E só que hoje eu vou disputar nada não, porque não dou mais conta disso aqui. Sou Zequinha Giafone, tenho 43 anos. Sou Felipe Giafone, tenho 42 anos. Eu sou o Thiago Giafone, eu tenho 15 anos. Eu sou o Nicolas Giafone, tenho 12 anos. Eu sou o Tito Giafone, tenho 9 anos. Não faltam títulos nessa família. Zeca, o precursor, foi campeão brasileiro de kart da Stock Car. Zequinha levou o Pan-Americano de kart e andou na Indy Lights. Felipe ganhou o título sul-americano de kart, foi tetracampeão brasileiro na Fórmula Truck e chegou à Fórmula Indy, ganhando inclusive uma prova no Oval de Kentucky em 2002. Thiago, Nicolas e Tito estão dando os primeiros passos no kart. Na pista juntos, o que não falta é diversão. Seu Zeca fez só foto da família, mas não se arrisca mais entre os filhos e netos, não. A corrida foi só de brincadeira. Mesmo assim, eles mostraram pro Kart News que além da farra, ninguém alivia. Caçulinha Tito se deu melhor no encontro histórico da família na pista do KGB. Depois do pega na pista, então eu quero saber de onde surgiu essa história do kart, seu Zeca. Bom, isso tudo começou com meu irmão Afonso Giafone, ele que era o fanático por tudo e foi arrastando todo mundo. E aí eu comecei a correr, depois que eles começaram a correr, nós acabamos fazendo uma fábrica de kart. E aí foi. E aí vieram os netos e foi começou assim. É aquele mosquitinho que picou a família Giafone mesmo e todo mundo entrou na dança, né? É, sem dúvida. Acho que o fato de, né, eu comecei, depois vieram eles, aí as crianças foram assim, eles e acabou. Zequinha, você seguiu os passos aí do seu tio, do seu pai. Como que foi? Como é que foi a sua história no kart? Ah, eu acho que depois do meu tio e do meu pai começaram meus primos, que eram mais quatro. E eles começaram a andar também antes que a gente, aí a gente falou, putz, vamos, a gente também foi nessa onda aí. Legal. Felipe, e a ideia de ter um lugar assim onde vocês podem trabalhar e treinar também aqui no, na granja? É, daí o curioso disso tudo é que hoje o nosso negócio é 100% corrida, né? E a ideia do kartódromo, como meu pai falou, começou com a fábrica de kart, que é aqui na rua, que hoje é a atual fábrica dos carros da Stock Car, e a JL. E a gente, quando deu aquele boom do indoor, lá atrás, 96, 90, deve ter sido 96, por aí 97, a gente precisava de uma pista de teste. A gente foi, meu pai sempre morou na Granja Viana, eu nasci aqui, e daí a gente precisava de uma pista de teste para treinar, para testar os karts indoor. E daí veio a ideia de, na rua da fábrica de kart, ter esse terreno. Na época não tinha nada aqui, né? E aí veio essa pista e deu sequência até hoje. Antes de eu falar com os meninos então, seu Zeca, como é que é pro senhor hoje? A gente viu ali na pista, o senhor só deu uma largadinha e já saiu. Como é que é hoje? Você tem vontade de andar?
Se contenta vendo os filhos e os netos? Ah, não, sem dúvida. Hoje não tenho, mas nem vontade eu tenho demais. Eu adoro kart, acho muito legal, mas não tenho mais condição física de andar. E me contento com eles andando, sem dúvida nenhuma. Como é que é? O senhor acompanha as corridas? Quais dicas o senhor dá para eles? Não, eu dica não dou, deixo para os meus filhos darem dica para eles. Eu acho que eu não acompanho em casa, prefiro acompanhar em casa, porque fico um pouco nervoso e prefiro acompanhar em casa. Meninos, Thiago, vou começar por você, filho do Zequinha. Como é que é para você vir de uma família assim, que é todo mundo kartista, todo mundo no automobilismo? O que você tira disso? Ah, eu acho muito legal, porque eu sempre gostei dessas coisas de motor, tudo, desde que eu sou pequeno, por causa deles. E acaba sendo tipo uma fuga do dia a dia, a escola, muito estressante. Aí aqui dá uma acalmada e é mais legal. Nicolas, como é que você separa o ser piloto ali do filho do seu pai? Como é que é essa pressão pra você? Olha, é bem difícil, porque desde que eu sou pequena eu vejo ele correr na Fórmula Truck e com tudo que eu já vi, pior na Indy, já tinha um medo extremo, minha mãe quase infarta. Só que aí eu me sinto mais calmo quando eu tô na pista, porque tá sobre minhas mãos, então se na hora de fazer a curva é só eu que viro, não meu pai. Daí pela TV eu fico mais nervoso de ver se ele não consegue. E pra você, Tito, você é o menorzinho aí, também já tá acelerando um monte. Como é que você tá assim nesse mundo do kart? Você tá empenhado pras corridas? Quais são os seus planos? Eu ainda tô meio nervoso nos começos, que no começo da largada dá um frio na barriga, mas passa. Por que que dá um frio na barriga? Porque eu já capotei duas vezes. E o coração de pai nessa hora, Felipe? Eu já travei duas vezes as costas no ano passado, quando ele capotou, aliás, uma foi esse ano, né? Então, eu não consigo mais ver a corrida dele, não. Felipe prefere não ver as corridas de Tito, mas os conselhos fazem parte da convivência entre pai e filho. Mesmo depois dos sustos, o garoto nem pensa em deixar as pistas. E você não quer parar? Quer continuar? Quero. Porque vai pegando experiência e faz parte, né, das corridas, um acidente ou outro. É claro que capotar dá um pouquinho de medo. É. E também eu quero chegar na Fórmula 1. Ô, louco. É isso aí que eu ia perguntar, já me respondeu. O que você fez aí que melhorou tanto? Não sei. Não sabe? Foi muito bom, Titão. Parabéns. Boa. Tá até de capacete novo, que o outro já capotou duas vezes, já não pode usar mais. Zequinho, pra você separar a função técnico-pai? Ah, eu acho que na hora que eles estão lá, é duro pra gente que tá fora, né? É igual o Nick falou, putz, quando ele tá lá, ele tá mais calmo do que vendo o pai dele. E a gente é a mesma coisa, quando a gente tá vendo eles correrem, fica aflito, né? Mas eles já estão há algum tempo aí, tirando a capotada desse aqui, aquele lá também já capotou. Mas acho que você vai acostumando um pouquinho, mas sempre, igual ele falou, dá aquele frio na barriga no começo da largada, né? Bom, o avô e os pais, com certeza agora já tem um ritmo mais sossegado, né, nas pistas, apesar de disputarem campeonatos ainda. O Felipe, o Zeca também, né? Disputando não, só o Felipe, então, disputando alguns campeonatos. E dos meninos, planos para o futuro, o que, que vocês querem? Onde vocês querem chegar? Ah, eu, quando era pequeno, eu acho que para a maioria das pessoas que andam de kart, é que nem ser jogador de futebol, quer chegar na Fórmula 1, né? Mas eu acho que hoje em dia eu não tenho mais essa tipo, visão de Fórmula 1. Eu, tipo, querer fazer uma fórmula ou outra assim, eu até quero ir bastante. Mas eu acho que é muito complicado, tipo, chegar até a Fórmula 1. Mas o bom é que tem várias categorias do automobilismo, né? Você tem alguma em mente, Nicolas? Desde que começou a Fórmula E, eu tenho a Fórmula E, que é a Fórmula Elétrica, eu tenho muita vontade de ir. Só que não faz barulho, não tem graça o barulho. Não adianta você ir para o autódromo querendo ouvir barulho que você não vai ouvir nada. Mas eu tenho bastante vontade de ir, porque os carros são muito, muito legais e até agora os brasileiros estão indo bem. Seu Zeca, apoia os planos dos netos? Não, apoio. Acho que eles têm que fazer aquilo que eles acham que é legal. Acho que isso que é importante, é fazer o que gostam. Em casa, tem uma preparação? Vocês falam só de kart em casa também ou deixa só para quando está na pista?
Não, a gente, acho que na época de corrida eu tento desviar muito. Acho que sempre que eu fiz com os dois, pelo menos, e o meu irmão a mesma coisa, até o momento, kart é uma atividade como outra qualquer, né? A gente tenta o máximo que dá, como eles fazem futebol, toca bateria. Então, eu sinceramente sou um pouco contra de forçar demais, fazer vários campeonatos. Acho que eles são muito novos para isso aí. Então, eu estou deixando, se eles gostarem muito, isso vai vir né, com o tempo. Mas eu tento levar de uma forma que é uma atividade física, uma atividade, uma competição, que é bom, que ensina não só aqui para a vida, eu acho, né? O ganhar, o perder, é um esporte muito difícil, que diferente do futebol, que um ganha, um perde, aqui só um ganha e o resto perde. Então, a frustração sempre é muito grande. Mas, então, deixa eles levarem aí, vamos ver o que dá. É, como nessa fase seria a história do esporte ser bom para a educação deles, né? Para a formação deles, como disciplina, educação, melhor que eles durmam cedo por causa de uma corrida no dia seguinte do que saiam. Exatamente, mas é bem por aí mesmo. Eles acabam deixando de fazer coisas, desviando às vezes a cabeça de um monte de coisa ruim ou de bagunça para andar de kart. Eu acho que isso aí é bom para, né, a vida. Então, essa, por enquanto, eu penso assim. Meninos, e na hora de dividir ali estudo e kart, quem que vai responder? É fácil? Como é que divide ali o estudo? Porque tem que estudar, né? Tem que passar de ano e tem que treinar. Eu acho que você tem que focar nos dois, mas escola é primeiro lugar, porque se for mal na escola, você não anda de kart. É isso, Zequinha? É, mais ou menos. Se ele for mal, ele toma uns ganchos. Totalmente. É fácil, Nicolas, dividir o treino com a responsabilidade do estudo, porque tem semana de prova que também é semana de corrida. Ai, não é fácil não. Tem dias que até em semana de corrida deixo de treinar para estudar, porque existe uma coisa chamada mãe. E daí, às vezes eu mesmo deixo de treinar para estudar, e às vezes até eu quero, porque eu sei se eu for mal eu vou tomar um pé na bunda. A mãe de vocês apoia essa história toda? Você? Ela apoia. Apoia? Fica um pouco preocupada, entre um capote e outro. Uhum. Né? Mas o coração dela apertado, né? É. A avó? É isso, seu Zeca? Ela é meio assustada. Ela, desde o tempo dos meninos, ela sempre é medrosa, ela tem muito medo, ela não gosta. Com tanta gente da mesma família no kartismo, se calhar de estar em uma mesma corrida, a disputa por posição vai existir do mesmo jeito. Olha, eu corria com um primo meu na categoria, só que ele se mudou pra fora. Olha, na pista a gente não deixava totalmente, toma mais cuidado do que com qualquer um. Só que mesmo assim é uma competição, a gente vai pra cima, mas a gente toma mais cuidado do que com os outros. Certo. Então, quero agradecer a família Giafone por receber o Kart News aqui e por mostrar, né, incentivar o pessoal todo aí a continuar andando de kart e vendo vocês, essa união que é tão legal, porque o kart não é só um esporte, ele é família também, né, Felipe? É isso aí, com certeza o que vale é a gente estar todo mundo junto aqui e agradecer vocês também que estão fazendo um apoio enorme, não só aqui na Granja, em várias categorias, e é disso que o kart está precisando. É isso, então. Valeu!